Vejo que não é daqui. O que o traz a Spikehog? Ouvi dizer que tem um trabalho para um bruxo. Sim. A minha irmã quase fez um rombo na minha barriga me incomodando. Coloquei um anúncio na esperança que ela parasse. A verdade é que não esperava que ninguém se interessasse. Sobre o que é isso? O noivo da minha irmã desapareceu. O povo diz que ele fugiu. A minha irmã diz que ela viu uma fera levá-lo. Acho que você não acredita na sua irmã. Eles tiveram bons momentos, mas também os maus. O Nils é um mulherengo incorrigível. E a Brit não é fácil de aguentar. Mas a família é sagrada. Tu pode investigar isso? Vou ver o que posso fazer. Quero primeiro falar com a sua irmã. A Brit e o Nils tinham um lugar favorito. Os penhascos ao norte do vilarejo. Desde que ele desapareceu, ela anda vagando por lá. Obrigado. Vou falar com ela. Cuidado por onde anda. Estou de olho em você. Preciso falar com você. Me deixe em paz. Você viu o Nils morrer? Eu? Eu vi uma sombra com asas grandes como uma nuvem passando pelo céu. Então, o ouvi gritar. Algo pegou, o ergueu e voou para as cavernas na margem, mas ele estava vivo. Ele gritava o meu nome. Vou dar uma olhada. Tenho que explorar as cavernas que a Brit mencionou. Que o seu machado não se quebre. Ótimas espadas, mas eu prefiro o meu machado de confiança.
cheira a carniça. Necrófagos. Esse fedor. Afogadores não poderiam erguer nios no ar. Melusine, a senhora louca e perigosa das profundezas. Ela era claramente idolatrada aqui. Rastros de sereia. Uma sereia bem grande. Que cor de escamas estranha. Não é uma sereia comum. As mesmas escamas que no altar. O culto a Melusine não apareceu do nada. Uma equidna tem morado aqui há um tempo. Resolveu hibernar há pouco tempo, mas está acordada agora. E com fome.
Nils. Tem que ser. Algum monstro soltou lá de cima. A Brit não estava mentindo. Mestre Bruxo. Encontrei uma velha equidna em uma caverna na margem. Era uma fera forte, mas eu a matei. Então a Brit falou a verdade. Uma fera levou Nils. E o matou. O corpo está na caverna. Tenho que ir buscá-lo. Bruxo, poderia contar a Brit o que aconteceu com o noivo dela? Está bem. Eu falo com ela. É o mínimo que ela merece. Me sinto um tolo agora por não ter acreditado na minha irmã. Tome isto. Trabalho duro merece pagamento. Passar bem. Cuidado por onde anda. As melhores espadas não valem merda nenhuma se o braço tem linha por trás, né?
preciso falar com você. Me deixe em paz. O seu noivo está morto. Uma equidna o capturou e o matou. Meus. Isso não o trará de volta, eu sei. Mas eu o vinguei e matei a fera. Obrigada. Sempre soube que ele me foi fiel. E, portanto, juro ser fiel a ele pelo resto dos meus dias. Pegue este ouro. Não é muito, mas eu quero que fique com ele. Obrigado. Aceito qualquer moeda que dão. Nem sempre acontece em minha profissão.